cumprimenta a bitch, ela me acha amigo. Eu tô jovem, tão talentoso, me sinto igual Clay. Eles só falam, mas sabe de nada, esses caras são leigos. Da onde eu venho, tem Glock, tem R, tem Uzi, tem Drake. Só Red, não Blue, meus atiradores, não falo de lei. Tartaruga ninja, mestre sprinter no corre do queijo. Real na Kiboy, meu mano nem usa pisar no R3. Quero o Margiela também, Valentina e Tonato do Tardejo. Chego com a beat, ela queria uma atriz, eu desejo. Meu Red preto, ele se pede de olho, já vejo. Bora, vem. Tava no back, para na reta, mano, sem freio. Cê fuma um back, cê é bandido, para que tá feio. Para que tá feio. Pra me ver com esse beat, só se me mandam e-mail. E traz a planta, deixa que eu jogo recheio. Joga na planta. Vai aprender chato e dar aula. Manda eu brincar no recreio. Tá no recreio. Eu não sei que jogar contra, sabe eu te dei o passeio. Cê vem aqui passar fé, eu tô dando passeio. A mão que aperta o balão, é mesmo a mão do tiroteio. Vou fazer minha grana e sumir, virar ele aqui de correio. 7 com o pescoço, 8 um anel no meu dedo. Cê me mostra 50 contas e acha que isso é dinheiro. Isso não é nada. Nego, sua ideia tá boa. O Ice tem 16, que ele disse. Perguntou se... O Gui, acho que tem 15. Você vai 16 mesmo? Tá pra ele, traz, tá nas costas. Ah, de 12. Eita, não. Obrigado. DT da...